Olá, bom dia para você. Agora são 10 horas e 50 minutos. Está no ar o TBC Agora. O Hospital de Urgências de Goiânia está com inscrições abertas para o processo seletivo em 12 cargos para cadastro de reserva. São oferecidas vagas para áreas de nível médio, técnico e superior. A inscrição pode ser feita nesta terça-feira das 9 da manhã às 5 da tarde no auditório do Bristol Evidência Hotel, que fica ali no setor Pedro Ludovico, em Goiânia. Os requisitos para a inscrição estão no edital, que pode ser acessado pelo site www.ints.org. E começa hoje o prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda à Pessoa Física. E esse ano teve algumas alterações. Uma delas é a antecipação no cronograma de restituição, cujo pagamento vai começar no fim de maio e terminará no fim de setembro. E o fim da dedução da contribuição para a Previdência Social dos Trabalhadores Domésticos. O valor mínimo da multa por atraso é de R$ 165,74. Para mais informações, você pode acessar o site receita.economia.gov.br. Por enquanto é só, eu volto daqui a pouco com mais informações. Até já!